Olá pessoal, estou aqui no Papo Social com Gislene Cardoso. Hoje nós estamos aqui na Casa Nova Vida para falar um pouquinho desse projeto maravilhoso. E quem vai falar para nós desse projeto é o pastor Hilton. Por favor, pastor. Bom, nós estamos aqui hoje na Casa Nova Vida, um local maravilhoso. Tive o privilégio de conhecer junto com a Fernanda. E para falar desse projeto, pastor, você é uma pessoa jovem, que é o idealizador desse projeto. Fala para nós como funciona, como que esses meninos vêm para cá, uma casa de recuperação. Fala um pouquinho desse projeto para nós, pastor. Boa tarde. O projeto nasceu há 10 anos atrás, né, de uma entrega de sopa na rua. Foi um momento da minha vida que eu estive desempregado e eu vi uma oportunidade de voltar a trabalhar como mototaxista. E no meio desse trabalho o Senhor falou ao meu coração, olha, por que você não entrega um alimento para essas pessoas de rua? E quando eu comecei a entregar o alimento, eles começaram a me pedir um lugar para ir. Então em 2009, nós achamos esse sítio, começamos um trabalho aqui com a cara e a coragem, eu tinha 22 anos na época. Né, larguei tudo, larguei meu emprego, vim para cá acreditando e acredito ainda muito na recuperação das drogas. Né, começamos com 6 meninos, hoje em 10 anos já atendemos quase 2 mil jovens, temos amigos recuperados que hoje caminham, moram com a gente e o projeto nós atendemos os moradores de rua, quem é incapaz de viver só, nós trazemos para cá, nós oferecemos um tratamento de 6 a 9 meses, para depois de 6 meses colocar eles na sociedade novamente através do trabalho, né? E aqueles que decidem ficar com a gente, quando acaba o tratamento, nós temos uma outra casa chamada República, onde nós transferimos ele para lá e lá ele vai tocar a vida dele, ele vai construir a vida dele. Importante salientar que é um trabalho, né, também espiritual. O pastor também faz um trabalho espiritual muito bonito aqui na casa. E esses meninos, né, que estão aqui se recuperando, são ex-usuários, né, de droga, de álcool, moradores de rua. E é muito importante esse projeto. E como que vocês sobrevivem do projeto? Qual que é a maneira que vocês tiram aí o custo, né? Como que vocês fazem? Eu acompanhei que tem alguns trabalhos aqui na casa, alguns projetos de artesanatos. Qual que é o recurso da casa? Nós trabalhamos com plantação orgânica, né? Nós acabamos de colher, estamos colhendo ainda 500 pés de mandioca que nós plantamos. A gente consome essa mandioca e acaba vendendo também esse produto orgânico. Nós plantamos alface, plantamos chicória e estamos crescendo nessa área. Né? Estamos plantando mamão agora, estamos progredindo, né? Com a intenção de montar uma agroponia. Tudo isso gera uma renda para casa. E nós também recebemos doações de pallet, de madeira. Nós desmontamos esse pallet, nós damos um trabalho como uma escola do trabalho para eles, onde eles vão aprender a trabalhar com madeira, eles vão aprender a trabalhar com costura, eles produzem puff, eles reformam sofás, eles fazem poltrona, eles fazem floreiras e a gente vende esses produtos para poder trazer recursos para casa. E nós vivemos de doações também. Muito importante salientar também que eles têm uma atividade aqui na casa, trabalham aqui na casa e o que eles produzem aqui é revertido aqui para a própria casa. Então, é ter o que fazer aqui, né? Não é ficar ocioso, tem atividade aqui dentro da casa, é importante. E eles vão participar também dos eventos, né? Eu acompanho que eles vão estar com espaço também lá no Parque da Cidade, no aniversário da cidade. O que, que eles estarão vendendo lá no Parque da Cidade? De antemão, nós já queremos agradecer a prefeitura, né, e a cidade de Pindamonhangá por ter nos aberto esse espaço. Nós vamos vender pastéis que serão fabricados aqui por eles, né, nós vamos vender refrigerante, suco e vamos com o nosso artesanato lá, para as pessoas conhecerem o nosso trabalho. Né? Como eu disse, não é só para eles ocuparem a mente, mas eles estão ganhando uma profissão. Eles estão aprendendo a trabalhar com móveis, eles estão aprendendo a trabalhar com costura. Então, eles, quando acabarem o tratamento deles, eles não vão sair daqui e falar o que eu vou fazer agora. Então, já vão estar sendo encaminhados ao mercado de trabalho. Importante, vão ter uma profissão. E também, eu gostaria de convidar você que tem aí um pallet, móveis usados, que queiram fazer doação, traga aqui para casa, porque serão reaproveitados e colocados no mercado novamente. Então, é muito importante que as pessoas que queiram doar,
alimento, a casa também sobrevive de doações. Então, nós estamos abertos para as doações. E gostaria de falar também que tem um acompanhamento psicólogo, assistência social, tudo isso eles têm aqui na casa gratuito. Confere? Confere. Nós temos o psicólogo, o Edson, que atende os meninos. Temos a assistente social, a Alexandra, que atende um por um, né, cada caso deles. Então, não é só a parte espiritual, né, mas nós trabalhamos com a parte espiritual, com pastores amigos, né, alguns padres amigos, né, então envolve toda a sociedade, cada um no seu âmbito, para poder produzir verdadeiramente uma libertação, uma cura e uma transformação na vida deles. Fico muito feliz de participar, de conhecer essa casa maravilhosa. A Fernanda também, que trabalha aqui com a casa, é voluntária, faz parte da administração, está entregando aqui um produto produzido por eles, né, Fernanda? Esse produto foi feito aqui na casa, é isso? Confere? Isso, esse puff foi produzido aqui. Ele é um dos nossos produtos, é o nosso carro-chefe. Ele é um puff retrô, né? Mas assim, nós temos muitos produtos, vão estar todos expostos lá na festa e esse eu vou entregar para você. Muito obrigada, eu agradeço muito mesmo, vou colocar aqui no chão. É um presente, né? E eu gostaria de dizer para vocês que esses produtos estarão expostos também lá na feira, né, de artesanato, no Parque da Cidade, no aniversário da cidade. Então eu fico muito feliz de conhecer esse trabalho. São vários meninos que estão aqui na casa. Hoje, mais ou menos, quantos meninos estão aqui? Hoje nós temos por volta de 30, 32 alunos aqui. Ótimo. É uma casa de recuperação masculina aqui na cidade de Taubaté, né, sob a coordenação aqui dessa equipe toda maravilhosa, o idealizador desse projeto, nosso pastor Hildo, uma pessoa jovem que tem esse carinho especial. Isso é fazer o bem. E se você faz alguma ação social, conhece algum projeto social, vem contar pra gente no programa Papo Social Vale VTV com Gislene Cardoso. Vem com a gente!